Difícil, talvez uma das mais difíceis que eu tive que tomar pela relação que eu tinha com a equipe, né? Com o projeto, com as pessoas, a relação de proximidade com a comunidade, com os torcedores, motivo pelo qual eu permaneci também muito tempo, né? Então, você ter que optar e escolher, às vezes, uma mudança é muito complicado. Mas eu fiz isso de forma muito segura, baseada também nos princípios que eu sempre tive, de buscar desafios, de ser inquieto, de ir atrás de novos projetos, limites, né? E eu encontrei aqui em Marechal uma confiança muito grande profissional para assumir outros papéis, né? E hoje eu tenho que decidir, e decidi junto com a diretoria também, numa conversa muito franca, como sempre, né? Um apoio irrestrito a tudo que eu fiz até hoje, tamanha minha gratidão também por eles, né? E por todos os outros que me apoiaram. Então, é um passo importante, é um passo que eu me preparei, então vou fazer isso de cabeça pensada e saindo, o que é mais importante, né? Pela porta da frente, por onde eu entrei, deixando a equipe numa situação boa, né? De pré-classificação, com tempo ainda para se ajustar até a Liga Nacional, como eu gostaria que acontecesse. Talvez seria melhor no final de temporada, mas a gente também sempre tramita no esporte meio às urgências, às expectativas, aos resultados. Então a gente está tendo também que sempre se reinventar e eu precisei resolver de forma muito rápida, né? Tanto é que, surpreendentemente, todas as pessoas talvez tenham sido impactadas com a notícia em função de não se esperar. Mas é que foi rápido mesmo, foi na tarde de ontem, né? Que o convite aconteceu e eu hoje pela manhã me reuni com a diretoria e a gente optou por esse caminho. Deixando um legado de otimismo, de superação e dizendo às pessoas que eu carrego todas elas com imenso orgulho e carinho, né? O povo rondonense me acolheu e eu vivi aqui as minhas maiores experiências pessoais e profissionais. Então, gratidão pelo povo, pela torcida, aos críticos também que me posicionaram sempre, me fizeram pensar, me fizeram buscar energias para superar tudo isso. Eu também levo comigo essa gratidão por ter vivido todos esses momentos. Obrigado de coração a todos vocês da imprensa, né, do qual eu tenho muito carinho também, sempre tive muita admiração e a relação também muito próxima, né? Eu acho que foi um conjunto de coisas que acabaram culminando com os resultados que nós tivemos. Todos sempre acreditaram muito e a gente conseguiu.